Joga a mão pra cima, que nem no pé no chão.
E aí, galera dos Graves, beleza? Tranquilo? Mais um vídeo pra vocês, espero que você tenha gostado, certo? Se você gostou, deixa aqui embaixo o seu like pra cima, por favor. Se inscreve no canal pra não perder mais nenhum vídeo, tá, pessoal? É, toda quinta-feira, como a gente já sabe, tem vídeo novo aqui no canal, ok? Seguinte, recadinho rápido pra vocês. Muita gente não sabe, mas eu já estou disponibilizando pra vocês as partituras e as tablaturas de algumas músicas aqui do meu canal, certo? Eu tenho vários materiais prontos, tá? Eu não tenho todas as músicas prontas ainda, porque dá muito trabalho pra fazer, tá, pessoal? Mas, você que tem interesse em adquirir esse material, pode estar enviando o seu e-mail pra esse e-mail que tá aparecendo aqui na tela, certo? Que eu vou te retornar com todas as informações a respeito desse material, certo? Muita gente já me mandou e-mail, eu tenho recebido vários e-mails, inclusive, eu agradeço muito os contatos de vocês. Eu quero pedir desculpas a vocês pela demora em responder, porque esses dias está sendo bastante corrido pra mim. Eu tenho viajado bastante com a banda que eu trabalho, tenho aulas pra dar, tenho cumprido algumas atividades que estavam atrasadas aqui em casa, mas eu tô correndo atrás, certo? Eu tô disponibilizando esse material, tô tentando finalizar vários pedidos aí da galera que já pediu há muito tempo. Com certeza eu vou cumprir os prazos pra vocês, tá, pessoal? Mande seu e-mail, certo? Vamos adquirir esse material que tá muito legal, tá muito bacana e vai ajudar muito nos seus estudos aí, certo? Um abraço, pessoal, é isso aí, e até o próximo vídeo, né? Acho que não tem mais nenhum recado, não. Até o próximo vídeo, beleza? Semana que vem, quinta-feira, 7 horas da noite, a gente tá aqui de novo, ok? Um abraço, paz e groove, valeu!